zizinemi jatina gumbira jagawaniza marini ne zizinemi jatina gumbira jimeazite tá muito mal, vamos prevenir, eu aqui. Sale, 2020 começou mal, para mim, não sei nos vossos lados, mas do meu lado, começou muito mal. Recentemente aqui, tivemos Cyclone Idai, matou muita gente. E agora temos Covid-19, coronavírus. Coronavírus está a matar, vamos prevenir. E eu estou aqui, desde manhã, estou a cumprir, não saí, não estou a sair. Agora aumentarão mais 30 dias. Caso que quero sair, não tenho problemas. Tenho máscara, está aqui. Pessoal, vamos prevenir Covid-19, eu tenho máscara, está aqui. Estou aqui em casa a ensaiar minhas músicas, mas com máscara.